E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui, ó, nos paralamas da F100, que a gente está fazendo as medições, né, para poder instalá-la na caçamba. A caçamba vem sem furação, então uma boa chance de você deixar bem bonitinho, deixar tudo simétrico, né? E como no carro inteiro, aqui também a gente vai colocar o rebite rosqueado. Ele vai vir assim, ó. Só que na hora que a gente foi ver, ó, todos os furos do paralama já estão arreganhados aí, ó. Tá vendo? É comum, né? Pra você ter uma regulagem e tudo. Como a gente vai deixar praticamente sem regulagem, então tanto o furo na caçamba quanto o rebite aqui vai casar certinho lá. Aí eu peguei e vi isso daí e falei, caramba, e agora? O que a gente vai fazer? Aí eu pensei em rebitar ela aqui com uma arruela no lado de fora e outra por dentro, igual a gente faz com rebite, quando o furo é grande e tal. Falei, vou ligar pro funileiro. E aí é onde eu quero chegar. Funileiro já bem experiente, né? Rubão. Tem lá uns 50 anos de funilaria. Peguei e falei, Rubão, o que você quer que fazer, né? Eu expliquei pra ele, ó, tá, os furos tão grandes e tal. Você quer que eu leve os paralamas aí e compre umas arruelas por onde isso daqui não passa, aí você solda. Aí falei de rebitar com arruela e tal. Ele pegou e falou, não, Luciano. Olha o que é a experiência, né? Não, Luciano, faz o seguinte. Você pega e faz os furos novos do lado. Aí esse furo que ficar sem o rebite, eu tapo. Então é que eu quero falar o que é a experiência, né? E olha que eu já montei carro antigo, hein? Eu nunca pensei nisso. Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer os furos do lado, na medida. Aí a gente climpa o rebite rosqueado. Não sei se é climpar que fala, mas a gente aqui fala climpa. Instala o rebite rosqueado. Aí quando ele desmontar o carro tudo, os furos que ficarem os maiores aqui, ele vai tampar. E os novos furos é o que a gente vai usar para fixar o paralama. Legal, né? É isso que eu falo, ó. Todo dia a gente aprende coisa nova. E agora você pensa, você fala, não, é tão óbvio, né? E eu já tava fazendo uma tempestade aqui. É isso aí, ó. Aí, pessoal, tá vendo? A gente fez, refurou tudo. Aonde tinha os furos antigos, eu pus uma fita crepe para a hora que a gente for marcar não confundir, né? Mas depois, ó, depois que fechar, na verdade nem precisaria fechar, mas a gente fecha, né? Vai permanecer o furo mais novinho aqui. Já tá na medida para pôr o rebite, né? Ele entra meio batidinho. É isso aí, ó. Os dois furados. Agora, aquela parte de medição, né? Alinhar, altura, centralizar na roda, para depois marcar na chapa da caçamba e furar. Valeu, galera.